Carioca da gema, nascida no subúrbio de Padre Miguel, pai músico, mãe cantora. Cresceu ouvindo choro, bossa nova e samba e logo logo aprendeu a tocar violão. Depois, em admiração ao grande músico Almir Neto, aprendeu a tocar banjo. Hoje, orgulhosamente, o Vitrine recebe Deise do Banjo. Sou Deise do Banjo, cantora, instrumentista, compositora e adoro a nossa música popular brasileira, especialmente o samba. Deise do Banjo, estamos muito felizes em receber você hoje conosco. Seu pai, músico, sua mãe, cantora. Então, desde criança, você convive com a música. Mas quando que você decidiu fazer da música sua escolha de vida? Então, eu sou filha de músico, né? Meu pai era músico profissional. Meu pai tocava em orquestra, era crooner de orquestra. E eu convivo com música, acho que desde sempre, porque eu fui uma criança que fui concebida em casa, né? Então, minha mãe contava que eu, assim que eu nasci, meu pai tocava tocando na sala e eu com a parteira, minha mãe com a parteira no quarto, já eu nascendo e meu pai tocando na sala. Então, eu acho que desde sempre eu convivi com esse som, acho que até dentro da barriga da minha mãe, né? Minha mãe era uma dona de casa, mas também gostava muito de cantarolar em casa, afinada. E nos afazeres de casa sempre cantando, era uma pessoa muito musical, alegre. E assim eu comecei, acho que desde sempre, a ouvir música dentro da minha casa, né? Além do samba, que outros estilos de música você gosta? Nessa rica diversidade musical brasileira, o que mais você escuta? O samba faz parte da minha carreira, da minha vida, que foi onde eu me aprimorei, né? Fui conhecer os grandes compositores de samba, mas eu gosto de boa música, apesar de que logo quando eu era criança eu sempre ouvi bossa nova em casa, meu pai era um apaixonado por bossa nova, então eu gosto também muito de bossa nova. Gosto de rock de Rita Lee, gosto de música boa, de música bem feita, que me toca, que me arrepia, que me emociona, independente de gênero, né? E é impossível gostar só de um gênero de música. O Brasil, com essa diversidade, né? Com tantos estilos maravilhosos, então é impossível não gostar desse Brasil com essa diversidade, com tantos estilos maravilhosos e tanta coisa bonita por aí. Então é desse jeito que eu vejo, né, que eu me comporto diante da música, apesar de ser uma profissional do samba, mas em alguns momentos também nos meus shows eu coloco alguns outros estilos no ritmo de samba e fica bem legal. O banjo não é um instrumento muito comum, ainda mais tocado por mulheres. Quando que você decidiu fazer dele o seu instrumento? Principalmente porque ele acompanha seu nome. Então, quero mostrar aqui. Esse aqui é o meu banjo que eu tenho há 30 anos, que me deu muitas alegrias e me dá até hoje, né? Como é que é tocar um banjo, uma mulher tocando banjo? Ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez uma estrela cadente, que aceita a mente, o coração. Foi quando eu me apaixonei pelo som do banjo, né? Através de sons que eu via no rádio, do Grupo Fundo de Quintal, que trouxe um som diferente, né? E já veio com esse som do banjo. E quando eu comecei a frequentar as rodas de samba,
eu via as pessoas tocando banjo. E esse banjo já era, já estava na minha cabeça, já esse som, achava lindo aquele som acústico nos sambas do fundo de quintal, onde Almir Neto tocava, né? Esse banjo, depois Arlindo. E eu comecei a tocar banjo em função dos trabalhos que tinham as rodas de samba, que eram acústicas, então só tinham banjos, tantãs e pandeiros, sem nada microfonado. E aí assim surgiu a Deise do banjo, né, tocando nas mesas, eu, a única mulher no meio de tantos homens tocando banjo. Foi uma coisa bem curiosa, nem eu sabia que era tão curioso na época, né? Depois, com o tempo que eu fiquei sabendo, que eu estava ali abrindo um caminho, né, para outras mulheres. E naquela época eu não tinha essa noção. Eu estava ali fazendo uma coisa que eu amava fazer, né? E foi assim que o banjo entrou na minha vida e deu nome a Deise do Banjo, por eu tocar banjo, e as pessoas, por conhecerem outras Deises, só me identificava quando eu falava que era Deise do Banjo, né? Não que eu tinha essa pretensão de ter o nome de um instrumento no meu nome de batismo. E assim é que eu me tornei a Deise do Banjo, sem querer, as pessoas que me titularam de Deise do Banjo. E é isso. Deise, é difícil para uma mulher alcançar sucesso no mundo do samba? Um ambiente quase sempre masculino? Então, a mulher sempre tem obstáculos em todos os momentos, né? Em todas as profissões, em função da nossa própria cultura machista. Imagine isso no samba. O samba que já vem com uma cultura machista de educação mesmo, né? Isso vem de família, né? O homem não podia chorar, o homem tem que ser diferente da mulher, e isso trouxe, a cultura trouxe isso para a sociedade e, consequentemente, para a música, para a roda de samba, que é o samba, é um samba, entre aspas, né? É um samba, começou com rodas de samba com homens. Eu comecei com rodas de samba com homens, eu sendo a única mulher. Gritos e gemidos, explosão da galera, não existe poder. Como razão pra desclassificar nossa louca paixão. No final do desfile, nossos corpos suados. E tive muita sorte de ser respeitada nessas rodas por esses amigos, né? E sempre fui muito acarinhada por eles, mas ali eu estava numa roda de amigos. Depois esse grupo acabou e eu fui viver outros momentos da minha carreira, né? Se eu disser que eu não tive preconceito, não vivi esse preconceito, eu vou estar mentindo. Tive. Alguns eu não reparei, porque eu sempre fui muito ligada no que eu estava fazendo, né? Mas hoje as mulheres têm um lugar, estão conquistando um lugar bem especial, né, na música, mulheres muito talentosas que estão com suas rodas de samba, e isso deixa a gente muito feliz. Ainda tem um caminho a construir, mas hoje já está bem diferente de antigamente, né? Então, esse preconceito existe, mas estamos derrubando essa barreira aí com maior elegância e talento dessas pessoas, dessas mulheres, dessas moças que estão vindo, né? E sucesso para mim é uma coisa
muito relativa. Eu acho que o sucesso é quando você consegue manter uma carreira, né, com responsabilidade, respeitando o público, respeitando as pessoas que te rodeiam. Então, isso para mim é sucesso, é ter uma carreira, é preservar essa carreira, porque é muito difícil você chegar ao sucesso midiático. Esse é uma coisa que, se você tiver dinheiro, e não sei se tem que ter talento, tanto talento para isso, mas o que a gente vê é isso, né? Se você tiver um dinheiro para botar na mídia, você vai tocar em todos os rádios, na televisão, mas o sucesso eu acho que é isso, é você manter a sua carreira, e isso é o que acontece na minha vida, com 30 anos de carreira aí, batalhando e sempre levando a música para o nosso público, é isso que para mim é sucesso. Né? A sua premiada música Arrasta a Sandália fez parte da trilha sonora da novela Balacobaco da TV Record. Ter uma música em novela aumentou a sua popularidade? Existe um retorno financeiro com isso? Então, a música, o samba, né, um Partido Alto, gravado pela Bete Carvalho, Arrasta Sandália, foi um momento da minha carreira muito especial, que Bete Carvalho, essa grande cantora, intérprete de samba, gravar um samba meu mudou realmente, me deu uma credibilidade maior como compositora. Hoje as pessoas me procuram mais para escolher música. Eu sempre mando música para cantores, isso me deu um reconhecimento maior à minha carreira como compositora. E sempre ajuda, te dá uma popularidade, com certeza. Já ouvi meu samba cantado em vários lugares, até fora do Rio. Outro dia me surpreendi num vídeo, uma pessoa cantando lá no norte do país. Então, isso é muito importante, né? Ser reconhecida, assim. Além do que, o Arrasta Sandália foi também indicado ao Prêmio da Música, né, onde concorremos com Moacir Luz e Chico Buarque. Então me senti, não levei o prêmio, mas o grande prêmio foi estar concorrendo com esses dois grandes compositores. O Arrasta Sandália não me trouxe retorno financeiro, me trouxe essa condição, essa credibilidade, né, como compositora. E assim que foi para a novela Balacobaco, eu e minha parceira Luana Carvalho ganhamos um advance relativamente representativo, mas como as editoras, né, e o recolhimento desses de direitos autorais são muito ainda deficientes, e isso não me dá mensalmente ou trimestralmente, não me dá um retorno bacana. Isso aí é um problema já muito sério, né, dessas associações, da ICAD, enfim, né, que a gente ainda tem que lutar bastante para que isso seja justo, né. Mas o Arrasta Sandália até hoje me dá muitas alegrias, porque eu ouço nas rodas de samba o Arrasta Sandália, e as pessoas, quando eu chego no samba, cantam samba, e isso me deixa muito feliz. E obrigada, Bete Carvalho, sempre gratidão. Sob a direção de Haroldo Costa, você trabalhou durante 8 anos no Hotel Intercontinental no Rio de Janeiro.
Como era a receptividade desse público específico? Pois é, eu trabalhei com o Haroldo Costa, né, um trabalho sob a direção e produção do Haroldo Costa dentro do Hotel Intercontinental, onde eu trabalhei 8 anos, né, nesse hotel, onde era um trabalho coletivo, era um quarteto, onde eu também era a única mulher tocando um instrumento harmônico, e era um trabalho muito específico, era um hotel onde recebia só turistas, né? Então não era um hotel frequentado por muito pouco por brasileiros. Então era um trabalho que a gente tinha que fazer direcionado a esses turistas, né, que vinham de outros países. E os outros países têm uma informação ainda muito antiga, né? Que chegou lá foi a Bossa Nova, foi Jorge Ben, né? Foram alguns sambas enredos. Então, nosso trabalho era muito voltado para isso, onde a gente tocava muito MPB, muito Jorge Ben, porque essa é a informação, e até hoje eu tenho essa informação, né? O que faz sucesso lá fora, agora já com outros movimentos brasileiros, né, que chegam lá, mas a grande vedete da nossa música ainda são os compositores da Bossa Nova, né? E assim que nós fazíamos, porque era dessa forma que eles entendiam a nossa música. Então foram momentos muito especiais, onde a gente fez muitos coquetéis, conhecendo várias pessoas de vários países, né? Até a ponto da gente se aproximar de uma dessas pessoas e conversar e saber um pouco mais da cultura deles, né? E foi muito gratificante, porque através do Hotel Intercontinental e da produção do Haroldo Costa, nós saímos do Brasil para fazer festivais brasileiros com comidas brasileiras, né, mostrando a nossa comida e a nossa música, onde a gente era convocado para levar a música junto com a nossa gastronomia do Nordeste e de vários lugares do Brasil. Então foi muito, muito especial esse momento da minha vida no Hotel Intercontinental, uma produção desse grande profissional que é Haroldo Costa, né? E ali eu aprendi muita coisa que trouxe para minha carreira, né? Para o meu crescimento, né? Foi muito importante. Deise, você foi a primeira mulher a tocar cavaquinho nos desfiles oficiais das escolas de samba. A Mangueira, aqui no Rio de Janeiro, e em São Paulo, na escola de samba Gaviões da Fiel. Conta pra gente essa história. Até que prove o contrário, eu fui a primeira mulher a vir na desfile oficial das escolas de samba do Rio de Janeiro pela Mangueira. E foi um desafio assim fantástico de estar ali diante daquele público ao lado desse grande e eterno intérprete da Mangueira, né, com essa escola tão renomada e tão especial, e foi muito gratificante, fui muito emocionada. Isso veio acrescentar minha carreira de uma forma assim grandiosa, né, por ter participado desse momento ali. E mais para frente eu fui para São Paulo, onde fui convidada também para acompanhar o samba de um amigo que estava concorrendo de Gaviões da Fiel, o Grego, onde o tema era falando sobre o tempo, né? E não me recordo agora o ano. E ali, esse compositor, meu amigo, o Grego, ganhou esse samba, fomos para a Avenida e eu também fui convidada a vir tocando cavaquinho com os Gaviões da Fiel, que também é uma história em São Paulo, que eu fiz, né, e também fiquei muito feliz, que também veio agregar a minha carreira,
Então, essas passagens assim acrescentam muito, né, a vida da gente. E foi um momento de grande desafio, que acho que eu fiz com assim, me sair bem, né, apesar da emoção, apesar de tudo, mas foi um momento muito importante da minha vida mesmo. Muito bom, muito, muito gratificante. Carioquíssima da Gema, nascida em Padre Miguel, como que você encara hoje a situação sociocultural da cidade do Rio de Janeiro? A condição sociossocial do Rio de Janeiro está assim, infelizmente, é um dos estados, acho que mais prejudicados do Brasil, né? Nós não temos cultura, nós não temos hospitais, nós não temos garantia de nada, né? Estamos largados nessa cidade maravilhosa, que eu tenho a esperança de que isso se reverta, né? Estamos vivendo, cada um se virando, né? Quando isso poderia estar bem diferente. Infelizmente, essa é a situação do Rio de Janeiro, essa é a situação da cultura, essa é a situação da saúde, essa é a situação do Brasil, né? E o Rio, infelizmente, é largado, né? Em função de toda essa política contra o povo, né? Quando deveria ser o contrário. E agora, em função da pandemia que a gente está tendo, ainda mais essa confirmação de que estávamos largados, né? Tudo ficou tão difícil, ficou difícil para a arte, ficou difícil para todo tipo de profissão. A cidade está desgovernada e a gente só pede a Deus e aos governantes que virão futuramente que cuidem melhor da nossa cidade, que é uma cidade linda, que pode ser assim a cidade mais linda. Ela tem essa beleza natural, mas que tem essa beleza também com o compromisso desses grandes governantes. Isso nos entristece muito, né? Mas essa é a nossa realidade, infelizmente. Apesar da pandemia, quais são os seus projetos de trabalho? Que meios, de que forma você está conseguindo levar a sua música ao seu público? Então, antes da pandemia, né, eu estava já, eu e minha produtora, Cidinha Zanon, já estávamos assim no final de uma produção dos meus 30 anos de carreira, já com arranjos prontos e teatro. E veio a pandemia e deu uma parada nesse momento aí dessa comemoração dos 30 anos. Mas a gente não pode parar, né? E nesse período eu comecei a produzir mais, fazer mais música, composições, e dessas composições a gente está pensando num projeto mais para o ano que vem, de um EP com músicas autorais, né? E não podemos realmente parar. Tenho feito também, é uma forma da gente estar se comunicando com o público, que são as lives, que chama Todos os Cantos, onde eu convido, tem como mote, né, convidar artistas brasileiros que moram fora do Brasil, e já trouxe de Munique, já trouxe da Itália, da Itália, já trouxe da cidade de Paris, trago também grandes compositores, amigos, conhecidos, cantores e cantoras aqui do Brasil, né? E tem sido a forma com que eu tenho
me envolvido com a música, porque é dessa forma que é a nossa carreira, é isso, é estar com as pessoas, né? Então, esses projetos estão sendo feitos em casa, assim como eu participei do projeto Sete Convida. Dei demais sem receber, perdoei sem condenar você, desprezei meu coração que sofreu só pra te dar perdão. E é isso, a gente tá aí caminhando como bom brasileiro, sabendo, né, se virar aqui e ali, se reinventando, e assim a gente vai caminhando até que isso pare, se Deus quiser, vai parar rápido, cedo. Deise, um livro, um filme, uma música? Um filme entre dois amores, com Meryl Streep e Robert Redford. É um grande filme que sempre que eu posso revejo. Foi feito em 1985. Esse é o filme que ficou assim na minha memória, que eu gosto muito, de uma história de uma mulher, com uma história de superação, uma mulher que vai para a África e encontra grandes dificuldades, mas que ela vence essas dificuldades. Então é um filme que eu gosto muito e até recomendo. E o livro é um livro de Vinícius de Moraes, que é Pela Luz dos Olhos Seus, que tem o soneto da fidelidade, que eu já li há tanto tempo, mas que eu também recomendo, até porque eu gosto muito desse grande compositor Vinícius de Moraes, né? Então tá aí essa recomendação e essas duas obras que eu gosto muito. Para terminar, qual a mensagem que você deixa para nós? E a minha mensagem é uma mensagem que a gente ainda tem que acreditar na humanidade, que a gente tem que acreditar que o ser humano é um ser especial, né? E que a gente deve tratar a vida com mais compreensão, com mais amor, né, com mais comprometimento e com mais alegria, né, e com fé em Deus. E a fé é uma coisa que temos que ter para que possamos superar todas as dificuldades. Então é isso, eu deixo aqui, isso se resume numa palavra: temos que ter mais amor, para que a humanidade possa ser realmente uma criação divina. Essa é a minha mensagem, pelo menos para hoje. Deise, adorei ter você aqui. Foi um prazer receber você. Muito obrigado. Estamos nos despedindo. Chegamos ao final de mais um programa Vitrine. Já sabe, né, pessoal? Curte, compartilha com os amigos, toque o sininho para vocês estarem sempre por dentro do que está acontecendo aqui no Vitrine. Olha, importante, inscrevam-se no canal. O Vitrine tem como conceito divulgar a arte nas suas mais variadas formas de expressão. Seja dança, seja no teatro, seja na música, seja na poesia. É muito importante para nós termos vocês aqui com a gente. Já sabe, dá aquela força para o canal. Olha, um bom domingo. Semana que vem eu tô aí de novo. Fiquem agora com mais um pouquinho de Deise do Banjo. Um bom domingo e até semana que vem. Olá, eu sou Deise do Banjo e tô aqui para mostrar um pouco do meu trabalho para vocês. Esse ano eu faço 30 anos de carreira. Vou cantar um samba para vocês chamado Um Novo Abrigo.
dei demais sem receber. Perdoei sem condenar você. Desprezei meu coração, que sofreu só pra te dar perdão. Quero ver você chorar agora o mesmo pranto que chorei por ti. Foi embora com a ilusão, sua volta não tem mais razão. Agora chora, agora chora. Pode chorar que eu não ligo, pode ir embora. Vai procurar outro abrigo, se enganou quando achou que poderia voltar. A nossa história acabou. Não se cola o cristal que quebrou. Sua vez de chorar, agora é tarde pra recomeçar. Dei demais sem receber, perdoei sem condenar você. Desprezei meu coração, que sofreu só pra te dar. Chorei por ti. Foi embora com a ilusão, sua volta não tem mais razão. Agora chora, vamos chorar. Agora chora. Pode chorar que eu não ligo, pode ir embora. Vai procurar outro abrigo, se enganou quando achou que poderia voltar. Nossa história acabou. Não se cola o cristal que quebrou. É sua vez de chorar. Agora é tarde pra recomeçar. Não adianta chorar, agora chora. Pode chorar que eu não ligo, pode ir embora. Vai procurar outro abrigo, se enganou quando achou. Poderia voltar, a nossa história acabou. Não se cola o cristal que quebrou, é sua vez de chorar.